sabe, né, que sexta-feira é dia da gente dar muita risada. Bom, a gente ri todos os dias, viu? Porque a gente aqui é uma produção feliz, graças a Deus. Mas a gente podia ser só a gente aqui, né? Sem mostrar pra você de casa. Mas a gente mostra. E essa edição ficou muito legal, viu? Confira agora os erros das gravações da semana. Ai, bem humorada. Mas mesmo sabendo que ela vai fazer, eu assusto. Está preparada? Estou, hoje eu vou ganhar. Menina, você está com anemia? Hoje eu vou ganhar desse Marquinho aí, ó. Minha competição agora é com ele. É a minha! Não, Celina, ai, Celina, deixa eu fazer pra você, vai. Não tenho paciência pra uma pessoa que tá começando. Sem usar o chantilly. Nem com o Vague, não? Bem, deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Coloca, por favor. Meu Deus do céu, não valeu, olha aqui. Meu Deus. Chantilly, quero romper teu corpo comprimido. Chantilly, com cobertura de morango e açaí. Se você engolir mais que eu, você ganhou. Danada. É, gente, é isso. Então é isso. Ele já ganhou. Esse negócio vai me aguentar, né? É isso, minha filha, olha, eu tô aqui no Parque Ecológico de São José do Rio Preto pra mostrar esse lugar incrível, pra você trazer toda a sua família e o melhor, tudo de graça! Eu acertei de primeira! Eu vou na academia, eu não quero... Ah, mas eu vou ficar gostosa, então eu vou. Você viu a última aí da barata? Nosso querido Renato, cinegrafista número 1, que está aqui nesta câmera, disse que aluga uma barata baratinha. Baratinha. Ai, tem um mosquito aqui. Nossa! Meu Deus! Você ouviu o catarro? Não foi o catarro, foi o... Foi o chantilly. E eu que fui mexer no celular do meu namorado. Tá. Mexer no celular do meu namorado pra ver se ele tava me traindo. Né? Falei, ele deixou o celular lá, vou pegar. Falei, vou ver se ele me trai. Aí eu peguei o celular dele e tal, desbloqueei, peguei, achei um print de eu traindo ele. É piada, gente. Em uma ilha Misericórdia. Não. Tá tudo bem? Segurança, sobreviveu mais um desafio? Saindo água do olho. Eu segura nas mãos de Deus. Pois elas te sustentarão. Para trás. Mas segura vai. Nas mãos de Deus e vá. Meu Deus do céu, viu? Meu Deus do céu, cada sexta-feira é pior que a outra. Depois a gente vai colocar lá no nosso Instagram, tá bom? Pra você rever e enviar pros amigos aí. Acabaram com a minha reputação, né?